O que levar numa mala de mão em uma viagem para São Paulo? Acabei de chegar em São Paulo e já há pessoas me perguntando o que leva, o que, que você leva na mala. Né? Eu vou passar 15 dias aqui em São Paulo e vim só com uma mala de bordo, que no caso eu usei uma mochila. Então vou aproveitar, vou tirar tudo da mochila para vocês verem o que levar para São Paulo, né? Nessa viagem que a gente vai passar 15 dias aqui. Já para começar, eu trouxe calça e o tênis. Eu só trouxe uma calça e o tênis eu já vim vestido para não ocupar espaço. Então vamos ver aqui, eu vou desfazer a mochila. Essa mochila aqui, ela tá no padrão, né, de mala de bordo, as medidas. Se você não sabe, a gente tem um vídeo só sobre regras, vou deixar o link aí na descrição para você entender tudo sobre regras. Aqui eu vou mostrar o que é que eu trouxe. Então vou abrir aqui. Aqui é o case do gimbal, que é esse que tá usando para poder gravar. Isso aqui já é uma parte de usa ali para fazer exercício, para dar uma caminhada. Aqui eu coloquei toda a parte de necessaire, de escova de dente, perfume, coloquei tudo aqui dentro. Essa aqui é uma outra mochila menor. Como ela é maleável, eu trouxe aqui dentro, por quê? Por dois motivos. Como essa mochila era nova, a primeira vez que eu usei, e até soltou aqui, ó, não é das melhores, né? Falar nisso, mochila boa é Samsonite. Mala, a melhor é Samsonite. Você vê que eu comprei essa no camelô e já soltou. Foi para quebrar um galho. Mas a gente tem um vídeo sobre a mala Samsonite. Vou deixar aí na descrição, deixar aqui no card para vocês assistirem. Então, como eu não tinha certeza se o tamanho dela, porque ela é expansiva, se ia caber, eu trouxe essa mochila. Por quê? Porque na viagem você pode, sem pagar nada mais, trazer uma mala de bordo, né, que no caso seria essa mochila, e um item pessoal. Então, caso não desse, eu ia tirar algumas coisas e colocar aqui. Não precisou, como eu imaginei. E na volta para Salvador, se tiver outra coisa a mais, eu posso levar essas duas também sem pagar nada. Então foi por isso que eu trouxe essa aqui. Então aqui, ó, camisa. Essa eu não enrolei ela, eu gosto de enrolar. Aqui também, equipamento, né? Um tripézinho. Meia. Aqui, cueca. Aqui outra parte de equipamento. Trouxe um cinto. E as camisas, eu gosto de enrolar. São maneiras, né, que você tem para poder enrolar. Aqui é um short, mas aqui é outro short, dois shorts. Camisa, eu vou colocando aqui para vocês terem uma noção de quanta coisa eu consegui trazer. Eu acho até que eu trouxe demais. São Paulo, a gente está agora em fevereiro, mas eu trouxe um gorro porque nunca se sabe, pode fazer frio em São Paulo o ano inteiro, então sempre conte com isso. Inclusive eu trouxe um casaco de moletom, tá até aqui, ó. E aí esse eu trago na mão, porque no avião já faz frio, então você pode usar no avião. E aqui em São Paulo, se fizer, não é um casaco muito grosso, mas como a gente está em fevereiro, então mesmo que precise, se precisar, dá esse moletom, já quebra o galho. Aqui é mais meia. Aqui é camisa. Camisa. Olha a quantidade que tem, ó, que eu trouxe. Aqui é uma calça de moletom. Aqui é mais camisa. Eu coloquei tudo enroladinho, ó. Ele fica assim, ó. Vai arrumando assim, ó. Enrolado, tá vendo? Aqui, ó, mais camisa.
Aqui uma bermuda. Eu tentei trazer mais camisa porque São Paulo, você muitas vezes usa duas. Vou passar 15 dias. Não vai dar, né? Aí vai ter que lavar. Mas foi a quantidade que eu trouxe. Porque às vezes... E trouxe duas de frio, ó. Essa aqui mais quente, caso precise. Então tem essas duas ali, que são duas mais quentes. E aqui é short. Aqui eu coloquei, ó, chinelo, máscara, chinelo eu coloquei aqui, óculos, né? Coloquei outras coisas aqui dentro. Então aqui pra você ver, ó, short foi 1, 2, 3, 4, 5 bermudas, uma calça de moletom. Camisa foi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 camisas básicas, duas de frio e o casaco. Então consegui trazer tudo isso só em uma mochila e dá tranquilo, gente. Então essa aqui é uma sugestão do que você trazer na mala de bordo, né, em uma viagem aqui para São Paulo. Se você gostou, se lhe ajudou, deixa aquele like massa, se inscreva que a casa é sua e até a próxima. Tchau!